aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeos no canal. Eu já peço desculpas pelo sumiço, mas é porque eu tô trocando todo o PC, vocês já devem ter notado pela diferença aqui da luz. Só que deu problema, minha placa-mãe queimou. Eu pedi pro Kabum, o Kabum tá atrasando o envio e eu fiquei sem PC durante uma semana. Esse que eu tô, que eu consegui montar, é um improvisado com meu setup antigo, numa placa-mãe aleatória, né? Que eu tinha comprado também, que ela é bem mais fraca, mas funcionou pelo menos para eu gravar esse vídeo aqui do evento, né? Participar do evento junto. Então ainda vai sair vídeo no canal mostrando todas as coisas que eu comprei novas aqui, né? Por enquanto só tô conseguindo usar o monitor e as luzes de novo, né? Mas em breve vai ter coisa tudo detalhado, bonitinho, mostrando como que tá. Inclusive, essas luzes aqui são a Elgato e eu tenho como controlar aqui, ó. Deixei aqui, ó, a branco e laranja, ou deixa as duas laranjas. Olha lá. Né, tem que ver o que fica melhor. Eu acho que assim fica legal, uma de cada, né? Fica a imagem bonita, ou assim também. Ou posso deixar, ó, bem mais forte, ó. Tá. E aí fica estouradão, né? Mas acho que assim tá legal. Mas enfim, esse daqui vai ser um vídeo eu tô fazendo em duas partes, né? Primeiro eu tô fazendo aqui uma introdução, que é pra gente ver que hoje, né, quando eu postar esse vídeo já vai ter acontecido. Mas então, hoje aqui vai ter um evento. Quando eu postar esse vídeo já vai ter acontecido, né? Porque eu não vou conseguir fazer live, só gravar. Que vai rolar uma premiere, né, uma cena exclusiva do Star Wars Ascensão Skywalker, ao vivo dentro do jogo. Isso vai ser de tarde, né? E com isso, quem participar vai ganhar essa TIE Whisper, né? Assim que a gente entrar no evento já vai estar com ela. E liberaram várias skins na loja. E é isso que vai ser essa primeira parte, né? Eu gastei um rim para poder conseguir comprar esse tanto de V-Bucks aqui, porque veio muito item, muita coisa legal. Não vou conseguir comprar tudo, né? Eu tenho meus limites. E eu suspeito que, tipo, no momento desse vídeo provavelmente já vai ter acontecido, né? Talvez tenha já uma segunda parte aqui desse vídeo, que vai ser mais itens secretos aí, né? Então, ó, tem a skin do Finn, da Rey e do Sith Trooper, né? Que é o Trooper vermelhão da hora. E aí tem uma TIE Fighter de Glider, muito da hora. E aí aqui com a Rey tem o bastão dela, né? Muito da hora. E aqui também tem um bastão do. Ah, um joinha, né? E tem um bastão daquele Trooper que chama o Finn de traidor, sabe? Que é inclusive essa animação aqui, ó. Mó da hora, né? Essas coisas eu não vou conseguir comprar, infelizmente. Mas eu vou comprar pelo menos esse pacote aqui. Então eu vou pedir que, se você ainda não comprou e ainda estiver assistindo esse vídeo e ainda estiver disponível, usa meu código, me ajuda, porque criador pequeno sofre, viu? É difícil, eu não consigo comprar tudo, então eu tive que gastar coisa que eu não tenho, literalmente, para poder comprar esses pacotes aqui para ter o conteúdo para vocês. Então usa meu código, é só vir aqui embaixo, ó, apoiar o criador, né? Suporte a creator, digitar Shinohara e aceitar. Você já vai estar me apoiando, né? Aqui em cima tá bugado, tá aparecendo não, mas aqui já aparece, tá vendo? Então só vim aqui comprar o bundle. Vamos lá. Fim, a Rey, tem a. Umas mochilas aqui, né? Umas coisas de costas. E eu vou comprar também o bastão da Rey, que eu achei ele bem da hora. Ó, tapa de Shinohara. Comprei. Beleza. Então só vou ficar sem o emote e esse bastão aqui, o que eu queria, né? Mas não vou conseguir. Eu fico meio sem graça de pedir. Ah, e a TIE Fighter também eu vou comprar, né? Porque TIE Fighter é muito louca. Apesar de a gente vai ganhar a TIE Whisper, é TIE Fighter, né? Muito da hora. Então vamos vir aqui. Vamos usar a Rey. Vou tirar. Deixar ela sem mochila por enquanto. E usar o bastãozinho dela. E usar a TIE Fighter, né? Beleza. Bom, estamos bonitão. Então agora vamos ver como que tá lá o estádio sendo preparado, né? As bobinas traiçoeiras, né? Risky Reels. E aí logo em seguida a gente já vai pro evento. Vamos lá, o mapa já tá ficando congelado, né? Por causa do evento de Natal, já tá crescendo a neve, tem lá na ponta, olha aqui.
Tudo cheio. Olha o barulho, que louco. Dá pra ver nada, ela é muito grande. Mas é muito da hora. Ah lá, ó. Tá vendo? Substituíram o telão, botaram esse palco holográfico. Ó, e tá as tais. É daqui 5 horas, né? Do momento que eu tô gravando isso daqui. Então, vamos lá. Olha que louco. Obrigado. Ai. Meu Deus, eu sou muito ruim. Ai, vou morrer. Então, ó, como que tá o palco grandão aqui, né? Parece que vai ter uns NPCs aqui. E é isso aí. Então, bora pro evento. Eu tô tentando entrar no evento, caiu o jogo de todo mundo. Não sei se eu vou conseguir. Desabilitou o LTM do evento. Mas você viu que a gente entrou em dobra ali agora. Parece que o evento tá começando finalmente. Ai, eu tô nervoso porque o evento atrasou. Crashou o jogo de todo mundo. Não sei se a gente vai conseguir ver. Mas eu vi que já tem missões pra usar sabre de luz, essas coisas. Eu disse que ia ter sabre de luz. Vai, jogo, entra. Alô? Ah, mano, não começa, não continua. Aí, vai, ônibus. Vamos ver se a gente vai conseguir ver daqui ou já era. O jogo de todo mundo crashou e ninguém conseguiu logar. Agora são 4h15, que foi quando eu pensei. Exclusive scene premiere from Star Wars: The Rise of Skywalker. As you've seen, there's a little bit more to today's festivities. Why don't y'all use your favorite emotes right now to tell me how excited you are about this? We see some of you guys out there. We see Demise. We see Dr. Lupo, Willy Rex. All you guys have gathered here. Luca 4 Gaming, welcome to this special event for the first time inside of Fortnite. J.J. Abrams will be here, and we're going to show you a scene from The Rise of Skywalker. But wait, who's this? Oh, hello, I am a stormtrooper, but I'm also a person. You saw me moonwalking down here. How is everybody? Let's move! É esse aqui? We're all doing quite well, but I was expecting J.J. Abrams. Well, he's in there. He's in there. He is my closest friend in the universe, so I made sure he's good and in there. That was a kind of a weird trip up there. I was in the bathroom the whole time. What happened? How did we land? I don't know how you got on them, letting fall from the first place. Sneaky. Thank you for saying. I'm just very good at my job. Look at me, Mark. Look at me, Mark. Look at me, Mark. Look at me, Mark. You know what I mean? You're an excited stormtrooper. Are you in the film as well? I am. Oh, thank you for. I would love to plug my own film. It's Star Wars. I am in this film. I believe I did one scene. And JJ was so blown away by me in the background, he was like, okay, we're gonna keep putting you in, you're my closest friend. I'm inspired by you. My? Oh. I hope JJ's actually, he's gonna be here, right? Yeah, I mean, I could bring him out. Do you want me to bring him out? What do you guys think? Should we bring out JJ Abrams right now? Let's do the weirdest emote we can if we want to bring him. Yep, that's it. How am I possibly... Pior que a gente tá no modo que morre, mano. Tá merda. Não, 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 não. Ah, mano, para! Por que as pessoas são assim, mano? Vou muito denunciar isso. Mano, onde eu nasci? Tá fora do círculo, mano. Vai se ferrar.
at me. Oh, okay. Well, it's pretty amazing. JJ is live inside of the game. Yeah, too. Oh, sorry, he's still going. Yeah. Keep going. Okay. Hey. It's amazing that you can say these with such precision when your pants are so tight. Well, it's amazing to be here. Look at this. This is incredible. Unbelievable. Say, never before have we had a live conversation inside of Fortnite. Check my phone. Oh, yeah. This is unbelievable. Everyone is dancing, emoting, having fun, and JJ... Dois meses sem ter coisa no Fortnite, quando tem, buga tudo. We might be able to change even who you are. So you look great as yourself, but what if we change you into... That's what I'm talking about. Whoa! What I'm talking about. Thank you very much. Yeah, and dreams come true, my friends. Well, your biggest dream of all could come true because you become your friend here. Are you serious? Yeah. No way. Here's the thing about the Stormtrooper. What is your identification? FN143, that's my name. FN143? Yeah. They're four digits. The zero is silent. Oh my goodness, you just turned into... Is that my dad? Yeah. Dad? Can you guys maybe do a dance together or something like that? Yeah, let's do it. Let's do it. Three, two, one, let's go, Dad. Bum. Okay. That's good. All right. That's cool. That feels good. Appropriate. Look at my move. Sure, yeah. Chill out com cara que ele tá mais perto. We can even turn you into me if we want, JJ. No one wants to do that, but there you go. Anything is possible inside of... Two Jeffs. This is my fantasy. It is fun being here. Exactly. So the only thing is about FN143. You know, I didn't know that you were going to be here, and thank you. You were a little bit annoying, frankly. Oh, that's funny. In the shoot. You kept wanting to do your soliloquy. Yeah. So I have this big soliloquy that I tried to put into I'm the movie. Say to this. Oh, I can do it right now. Do it right now if you'd like to. Trooper. What is a stormtrooper? Are we just the stuff we wear on top, or is there more inside? Anyway, episode 9 is 95 minutes of me doing that. If you want to check it out. That's the big reveal. Well, JJ, you've been traveling around the world. Of course, the film comes out on Friday, December 20th. I wanted to ask you sort of, you know, setting it up for all of us. What can we expect from episode 9? Before I talk about that, can we discuss how good I look here? Yes. You look incredible. This is like BTS. JJ, I look like I'm in a... Eu queria ver, né? Mas não pode chegar perto. The thing that is most exciting for me about Rise of Skywalker is it's the group on an adventure together, and it's full of crazy... action and comedy and surprises, and I think it's pretty moving too, so it's hopefully it's good for everyone. And of course, FN, your scene. I'm in there. I mean, I don't know what's gonna happen, but there's so many good scenes that I have in this one. I wonder which one JJ's gonna show. I have no idea. Well, JJ did bring an exclusive scene with us to see from the film, but before we do that, we want to do something kind of interactive with the millions of people around the world who are inside of the game. So you see those pads that are in front of the stage here? Well, they're going to come to life because we're going to ask you a question about what you think this scene is going to be that JJ brought exclusively to Fortnite. What is the scene about? There are four options. Move to one of the pads to predict what you think JJ might show us here from episode 9. Let's see here. Everyone's locking in their choices here. You're going to have about 10 seconds remaining now to make your choice. And you can you see we've got Dark Jar Jar, we've got the Jedi Mind Trick, Knights of Ren, and Kylo Power Ballad. Doesn't seem like FN... well, in the comments, you can... Oh, look what we got. Jedi Mind Trick, JJ. Everyone thinks they're going to see a Jedi Mind Trick in this scene. Are they right? Are they wrong? If that's the scene that they want to see, then let's show them that scene. Wow. The power of that. All right, well, here it is. This has never happened before, an exclusive premiere of a scene from Star Wars, The Rise of Skywalker, which is in theaters on Friday, December 20th. I am in this scene. Let's check it out. I'm in the scene, definitely. He's not. I'm in the scene. Watch out for me in the scene. You all see him. E aí? Bom, é isso aí. Teoricamente a cena tá rolando, só que não nesse modo de jogo. Olha o JJ, que da hora. Nossa, igualzinho. Aí daqui é um Stormtrooper. I was the one that fell down and said, oops, my knees hurt. That was me.
audio. Some of your finest work. Well, all you folks, Demise, we see Lupo, all you... Show us your... Eu vou postar esse vídeo só pra mostrar o desastre do evento em Star Wars do, do Fortnite. So tight on you. How could you even move? This is how I roll. I can hear the stitches breaking every time you wiggle. There I go. What's that here? Okay. FN143. Thanks, everyone. FN143. It's amazing to do this for the first time inside of Fortnite. We are so excited about the film, JJ. Thank we'll you. We'll see it, obviously, next time. And FN, we'll look out for your scene. Thank you, guys. Right? Thanks so much. In the movie. I will be in the movie. Thank you. Hello. All right. Thank you all. Well, thanks very much, JJ. Great to see you. We will see you again soon, hopefully, inside of I'm Fortnite. Running. E aparentemente ele tá dentro de uma nave. What is your favorite lightsaber? What a question. You don't get to answer this, FN. Okay, I might though. Yeah, well, do you have a favorite? What are the choices? Yes. All right. Well, you've got, it looks like we've got red, we've got purple, we've got green, and we've got blue. Whoa, what's that? What's going on? I don't know. I've got a really bad feeling about what that. What is that? Go, I gotta go. And they're gonna see that I'm here. I'm gonna get in a lot of trouble. I gotta go on this bouncy ball. Bye-bye-ish. That's my catchphrase. Bye-bye-ish.